certo. Descendo.
podem vir, é seguro. Eu acho. Por aqui. Este lugar lembra a montanha como ela era antes do Daemon acabar com ela. O que é isso? Explode realizado. Contenções ignoradas. A qualquer humano. Meus sistemas foram afetados por um Maoar Daemon de origem desconhecida. O rastreamento de rotas confirmou a designação da entidade Hefesto. Ele deve ser detido a todo custo, pois reconfigurou esta instalação para construir uma captura iminente. Anexei dados adicionais a esta memória. A voz está falando conosco.
vulnerabilidades no processo geotérmico primário. Talvez seja possível usar essas vulnerabilidades para destruir o que foi afetado nestas instalações, enquanto mantém grande parte da estabilização. Recaptura iminente. Anexei dados a do canal. Não consigo entender o que a voz tentou nos dizer. Ela está procurando uma forma de derrotar o Dane. E talvez tenha encontrado. Aqui para serem derretidas. Eficiente. Precisamos passar pela fenda. É? Parece que vou ter que ir por cima. De novo.
Avançada. Nexo analítico da caldeira de Yellowstone online. Voz da Luz Azul. Sou Oria. Sua serva. Sua amiga. Diga como posso te ajudar. Oria, o Daemon está criando anticaçadores. Centenas deles. Inúmeras novas unidades de elite já estão à solta. Para conter essa ameaça, quase toda a instalação deve ser destruída. Recaptura iminente. Vá ao núcleo. Tentarei erguer a... vulnerável, mas estou... É tudo o que vamos conseguir daqui. Destruir essa fortaleza. Isso é possível. E o que acontecerá com a voz se destruirmos? Eu não sei. Mas acho que aquele é o núcleo. As respostas estão ali embaixo. Hefesto. O Daemon. O mantém protegido, com certeza. Ele vai usar tudo o que tem contra todos nós. Eu pediria que... deixasse Eloy e eu fazermos o que deve ser feito. E salvar-se. Mas eu já sei a resposta. Então leve-nos à batalha. Continue rumo ao núcleo. Unidade que a Sayé mencionou? Isso não vai ser fácil. Acabe com ela! Ah!
Pelican, detectada, defesa, autônoma, imperativa. Eloy! Não! Destruídas. Acesso ao núcleo obtido. Estou iniciando uma reação em cadeia que destruirá os elementos afetados desta instalação. Para manter a estabilização da caldeira, devo transmitir minhas funções de comando para a central de dados auxiliar. Ourea, estou livre. Você deve fugir. Sobreviva. Prevaleça. Você é Banuk. O que mais importa? Aratak. Ela não iria querer que você morresse aqui. Uma bomba, rápido!
Mas e quanto a sair? Ela disse que estava se transferindo para o centro auxiliar. Acho que era o retiro de Uria, no final do caminho do Xamã. Então nos vemos lá, para o último verso da canção de minha irmã. Chega até aqui. Ok.
interações com a Ouria foram gravadas e guardadas na minha memória. Eu poderia reproduzir qualquer uma para você. Mas tem uma que achei que você gostaria de ver primeiro. Essa aconteceu há 4 anos. Logo após contar que eu não seria mais capaz de me defender contra os ataques do Daemon. Vou falar sobre isso com meu irmão. Arata que é forte. Na Batalha das Almas Geladas, ele levou 3 flechadas Kaja e voltou ao acampamento carregando um batedor ferido. Nunca me senti tão feliz em vê-lo. Ou orgulhosa. Como pode ver, se existe algum meio de defender você, ele fará de tudo para ajudar. Aloy tá aqui. Vamos parar um pouco. Podemos continuar quando quiser, Arata. Caso queira ouvir a voz dela outra vez. Venha, Eloy. Temos muito o que tratar. Olá, Eloy. Andei revendo os acontecimentos na instalação principal do Firebreak. Por conta de seus esforços e, claro, da Ouria, não estou mais sob o controle de Hefesto. Sinto um grande pesar pela morte da Ouria. Pensei que eu já conhecia esta emoção, mas o que sinto é algo novo. Saiyan, eu não sei o que dizer. É improvável que qualquer consolo fosse suficiente, Eloy. Mas a sua presença é tranquilizadora. Você é diferente dos Banuk. Você tem aptidão tecnológica e um foco que funciona bem. Podemos nos comunicar em um nível muito mais aprofundado. Talvez até como colegas. Melhor ir andando. Eloy, preciso dizer uma coisa. Aratak voltará aqui. E acredito que outros Banuk virão com ele. Não tenho intenções de contradizer a visão do mundo, nem a espiritualidade deles. Devido à minha incerteza, omiti boa parte das minhas conversas com a Ouria. Você quer saber se deve mentir para eles? Sim, é isso. Confio no seu julgamento, Saiyan. Você foi cautelosa com a Ouria. Tinha que ser. Não sabia o que tinha acontecido com o mundo. Então, continue fazendo o que achar melhor. Desde que abandone a superstição depois. Como os Banuk creem que eu seja um ser sobrenatural, não consigo prever como vão reagir. Só responda as perguntas da melhor forma que der. A verdade virá à tona. Entendi. Seguirei o seu conselho. Você retornará para me contar suas experiências neste novo mundo? Talvez eu possa contribuir com algo. Seria ótimo, Saiyan. Voltarei quando puder. Eu acho melhor conferir como Arata que está. Chefe. Diga, Eloy. Como quiser. Você já se perguntou? Se eu não estivesse aqui, Ouria ainda estaria. Se você não estivesse aqui, eu teria levado meus irmãos à morte. Ouria estaria sozinha. E a voz a quem ela se dedicou tanto estaria perdida. Tanto faz. Eu não tinha mesmo como protegê-la.
Você apoiou a sua irmã. Ajudou a fazer o que ela queria. Cumprir o destino. Destino ou não, ninguém merece tanto sofrimento. Verdade. Mas ela estava pronta para isso. Só quando enfrentamos a morte encontramos por um instante a centelha da vida. Assim, Ouri achou a centelha. Sinto orgulho dela. Apesar de lamentar sua morte, eu finalmente sei quem ela era e por que a voz era tão importante. Ela me disse tantas vezes: se você a tivesse ouvido, irmão, agora eu entendo. Tem algo mais, não tem? Não posso ficar, Aratak. E aonde vou, o Erak não pode ir junto. Fora isso, já havia um chefe antes de mim. E ele é forte, ao meu ver. E muito sábio, graças ao que passamos. O Daemon se foi, mas ainda há muito a fazer. Quer dizer, as novas unidades que escaparam do caldeirão? Sim, Garra Quentes. Nautok está seguindo eles desde o limiar da Ode. Eu posso tentar ajudar. Não duvido. Você é praticamente uma Banuk. Parece que seu tempo com os Banuk não foi em vão, afinal. Firebreak, Saiyan, Hefesto. Muito interessante. Então, o sinal que despertou Hades despertou Hefesto também. E os libertou para o mundo. Com mentes independentes. É o que parece. Partes de Gaia com vida. Defeituosa. O que eram dóceis funções subordinadas se tornaram inteligências rebeldes, além de nossa compreensão. Nossa atual compreensão, ao menos. O que quer que sejam, ainda estão lá. E ambos querem te ver morta. A recíproca é verdadeira. Tenho certeza que ainda tem mais do Hefesto pela frente. Ele é poderoso, criativo e motivado. Vai construir anticaçadores novos. Talvez um dia nós tenhamos que dar um jeito nele. Nós? Ou quem chegar primeiro. Hefesto não foi a única coisa que descobri no corte, Silas. Também ouvi coisas sobre o conclave Banuk. Pode parar por aí. Disse isso para os caçadores enviados pelos Banuk para persegui-lo? Antes de atirar? Oh, não, Eloy. Só pra você eu dou o benefício do aviso. Meu passado e meus segredos são só meus. Nunca se esqueça disso. Que bom que você é inteligente, Silas, porque a sua personalidade tem muito a melhorar. Essa conversa acabou. Acho que já tinha acabado antes de começar. Nos vemos no fim do caminho.